sou o Rafa e estou aqui hoje de volta para começar mais um vídeo para vocês. E é o seguinte, no vídeo de hoje, eu estou, depois de muito tempo de espera, eu estou aqui na Snowland, em Gramado. Tive que colocar o moletom porque hoje é dia de neve, neve de verdade. Então, se você curtiu o vídeo de hoje, não esquece de deixar aquele like aqui embaixo, se inscrever no meu canal e bora pro vídeo. Go! A primeira coisa a fazer é pegar a sua roupa, porque lá dentro é menos 5 graus. Então aqui tem toda a opção de numeração. Vai até o vestiário e se troca. Ah, essas roupas aqui são utilizadas por cima dessas roupas aqui mesmo, tá? E o próximo passo agora é trocar o sapato. E é assim que a gente entra na montanha de neve. A caráter! Eu nem entrei ainda e já tá frio pra caramba aqui. O ideal aqui mesmo é chegar um pouco cedo, porque agora são em torno mais ou menos de 1h, 1h30 da tarde. E como vocês podem ver, está bem cheio. Saída da Snowland, claro, tem uma lojinha muito bacana para você levar a sua lembrancinha. E eu vou levar um ímã para mim. E é isso aí. Assim eu termino meu passeio aqui na Snowland em Gramado. Confesso que me surpreendeu. Eu já estava há anos querendo fazer essa visita aqui no parque. Muito tempo mesmo. E finalmente eu consegui. Você já esteve aqui na Snowland? Você curtiu? Conta pra mim aqui nos comentários como que foi a sua experiência aqui. Bom, se você curtiu o vídeo de hoje, não esquece de deixar aquele like aqui embaixo, se inscrever no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau!